Fala galera do Ritual da Pesca! Sexta-feira agora, dia 24 de junho, teremos um episódio especial com um amigo meu de infância, Felipe Lorré. Ele mora em New Orleans, no estado da Louisiana, e ele vai pescar truta pintada com dois amigos. Ó, gente, isso aqui é a truta. Vocês não podem perder! Olha, rapaz, que coisa linda.